Senhora Presidente, Senhora Professora Teodória Cardoso, Professor Rui Baleiro, Professor Carlos Marinheiro, Senhoras e Senhores Deputados. Senhora Professora, uma primeira nota para perceber porque é que surge o Conselho de Finanças Públicas. Portanto, e perceber a existência e a gênese do Conselho de Finanças Públicas. Portanto, o Conselho de Finanças Públicas surge em maio de 2011, portanto, no contexto da preparação do programa de ajustamento. Portanto, e aquilo que o Conselho, o traço, digamos assim, do Conselho de Finanças Públicas, por um lado é a sua independência e, por outro lado, é a missão que será pronunciar sobre os objetivos relativamente aos cenários macroeconómico e orçamental. Por isso, da nossa parte, a estranheza em relação àquilo que é as posições do Partido Socialista. Portanto, uma expressa já hoje aqui e outra expressa lá fora. Não, uma expressa já hoje aqui e outra expressa lá fora. E em relação a cada uma delas, também ouvir a opinião da senhora professora. Portanto, lá fora, e até estranhamos que hoje não esteja aqui, uma vez que esteve lá fora, o deputado do Partido Socialista, João Galamba, faz uma crítica muito cerrada. E eu gostava de ouvir a senhora professora em relação a três aspectos essenciais. Portanto, a análise e as dúvidas e os aspectos que são referidos pelo Conselho de Finanças Públicas são tidas, como o senhor deputado do Partido Socialista, como críticas injustificadas. O que é que a senhora professora tem a dizer em relação a estas críticas injustificadas? Por outro lado, também o Conselho de Finanças Públicas é acusado de ter uma visão ideológica, portanto, que reflete uma doutrina económica e orçamental. É verdade isto, senhora professora? O outro tridente da acusação que o Partido Socialista faz é que usa previsões da Comissão Europeia, do FMI. Portanto, era em relação a estes três aspectos que eu penso que são importantes, não são despicientes, são relevantes, gostaria que eu ouvir a opinião da senhora professora, até porque não tem sido esta a posição que o Partido Socialista esteve aqui hoje na Comissão, mas no espaço mediático lá fora, portanto, é esta a posição do Partido Socialista em relação ao papel e à forma como está a exercer no Conselho de Finanças Públicas. Em relação àquilo que o Partido Socialista, penso que é importante também dar aqui uma nota daquilo que o Sr. Deputado Paulo Tico Pereira referiu, portanto, que não vê reformas e que vê uma alteração de políticas. Ó Sr. Deputado, eu não sei qual é o conceito de reforma que o Sr. Deputado entende, mas se travar a reforma do IRC, considerar que a reforma do IRS não é importante, considerar que a alteração daquilo que estava estabelecido em termos do horário de trabalho da função pública, se a avaliação dos alunos e dos professores, se a privatização dos transportes, se a tabela única de suplementos não é relevante, não são reformas determinantes para que de facto sejam criadas as condições para que a economia funcione melhor, não sei o que é que o senhor deputado entende por reformas. Porque a alteração de política de facto existe, ó senhor deputado. De facto aí estamos de acordo em relação à alteração de políticas. O senhor deputado disse, atingiu a todos e em particular os mais frágeis. Pois, atingiu a todos, é claro que atingiu a todos, portanto vivemos num tipo de dificuldades, num período de dificuldades, atingiu a todos, isso aí nós concedemos. Mas não foi os mais frágeis, ó Sr. Deputado, atingiu em função da capacidade de cada um. Aliás, o mais grave daquilo que é já visto nesta altura é exatamente esse aspecto. É que, e os senhores também referiram que o IRS atinge uma parte relativamente baixa das pessoas, mas os impostos indiretos vão a todas as pessoas. Portanto, o aumento enorme que foi feito em termos dos apostos indiretos atinge-nos a todos. Muitos daqueles que estavam fora de serem atingidos. Portanto, o Partido Socialista, com essas medidas, com essas alterações de política, vai exatamente atacar aqueles que, de facto, ficaram protegidos pelo anterior governo. Portanto, não queria deixar passar este aspecto porque, de facto, não sei exatamente o que é que são as reformas estruturais que o senhor deputado do Partido Socialista não vê. Retomando um pouco aquilo que é as indicações e que o Conselho de Finanças Públicas nos traz hoje aqui a esta audição. Portanto, o Conselho de Finanças Públicas tinha já identificado no parecer do Orçamento de Estado, portanto, que
o Orçamento de Estado apresentava riscos importantes, portanto, mas a expectativa que o Conselho de Finanças Públicas teria era que a apresentação do Programa de Estabilidade, agora em abril, ia ser acompanhado por uma definição dessa estratégia. Portanto, daquilo que a senhora professora já tem em termos de estratégia marco-orçamental, se já existem mais elementos que permitam, digamos assim, complementar aquilo que era expectável do Orçamento de Estado de 2016. Portanto, só, e porque o tempo está a terminar, só uma nota em relação a um aspecto que eu penso que também é fundamental e que é muito relevante e que é muito importante. Portanto, é dito, e eu assumo o documento, que a melhoria do saldo da administração pública até 2020, portanto, no programa de estabilidade, é alcançado exclusivamente através de uma redução de despesas. Portanto, com o princípio, nós concordamos. Mas depois a incoerência vem a seguir. Portanto, para a redução da despesa, portanto, contribuir particularmente as despesas com pessoal e com prestações sociais. Portanto, em relação, se ao princípio nós compreendemos como é que é compaginável, como é que é harmonizável depois esta redução com o pessoal, quando ao mesmo tempo nós ouvimos no dia-a-dia que o Governo vai diminuir o tempo de trabalho na função pública, se vai admitir novos obrigada, funcionários. Senhor, vou só terminar, Sra. Presidente, se é ao nível da saúde, se é da educação, que vamos ter a redução do pessoal. Obrigado. Obrigado, Sr.